prison camps in Cuba, dumping tea in the ocean. It's about independence. And now you have yours. Independence FM. It's a revolution. You're listening to Independence, where you're the DJ and I'm just the paid mouthpiece without any soul. My name's Gary. I used to be pretty famous in the ex-girlfriend put a video of me naked online kind of way. Here's another tune. Estúdio 13, aqui mais DJ Marcinho 7. Vem aqui, cê vai ver. Well, te levo pro motel. Vem aqui, cê vai ver. www.estudio13-rsl.com.br. Vim na minha direção, uma gata dançando, chamando muita atenção. Ela era muito boa, estilo mulherão. Então, perdão, então, era toda. Sinto bem a fina, de choque curtinho. Um dedinho na boca, fazendo a posição. Virei uma missão, comecei a imaginar a dor daquele lugar. Dá-lhe pau na concorrência.